Meus amigos, boa tarde, bem-vindos ao canal Ad Noceão. Um terremoto de 4.7 estremece Malibu, bem no sul da Califórnia. E até mesmo os cidadãos americanos receberam um alerta a respeito desse tremor. A Luciana, que é seguidora do nosso canal, ela me enviou para mim, né, essa informação, né, e esse print do alerta, tá? 7h29, né, da manhã, quinta-feira, 12 de setembro. Então aqui um alerta, né? Alerta, emergência, terremoto detectado, né? Então aqui mandando, né, ela, se vamos dizer assim, se proteger, né, caso algo pior aconteça, tá? Então assim, quando acontece esse tipo de coisa, automaticamente é enviado SMS, essas informações para os dispositivos móveis, né, às vezes na televisão e tal, né? Um terremoto de 4.7 magnitude, embora essa área é uma área de alta sismicidade, Los Angeles, Malibu, a Califórnia de modo geral, Oregon, né, toda a costa oeste americana, composto, né, por diversas falhas geológicas, hein, inclusive encontros de placas. Então, assim, é normal. Porém, meus amigos, vou fazer algumas colocações, tá? Cara, não foi um terremoto forte, mas deu pra sentir, tá? Deu pra sentir. Se tem alguém aí que mora próximo ali de Malibu, Los Angeles, sentiu o tremor, coloque nos comentários. Eu vou fazer uma colocação, porque esse tremor de 4.7, ele foi apenas 40 km de distância de Palos Verdes. Palos Verdes é aquela área que eu mostrei pra vocês que está trincando toda, tá? Um terremoto ao norte de Malibu abala a costa do condado de Los Angeles e áreas do interior. Então o epicentro foi na área de Malibu, causou tremores na manhã de quinta-feira, como mostrei para vocês no print, né, foi de manhã. Diversas áreas do sul da Califórnia, desde a costa até as comunidades do interior. A magnitude inicial foi de 5.1 e logo foi rebaixada para 4.7. Foi seguido por tremores secundários com magnitude variando entre 1.8 a 3.4. Com mais tremores secundários possíveis nas horas e dias seguintes. Então, logo após esse tremor de 4.7, ele iniciou com 5.1, foi registrado como 5.1, depois já baixou para 4.7. Porém, é como estão acontecendo réplicas de 1.8 e 3.4. Então, aqui informações do site, né, de Los Angeles. Então, foi 7h28, né, como vocês viram no print. Olha só, 7h29 a Luciana recebeu aí o comunicado, né? Então bate com a informação. Uma profundidade de cerca de 7 milhas foram relatados em Malibu, Hermosa Beach, La Miranda, Santa Mônica, Hollywood Hills e partes do Vale de San Fernando. E mais provável é que mais tremores sejam sentidos em terremotos superficiais. Não houve relatos de feridos ou danos significativos. Então não foi bem ali, né? Bem próximo da costa, bem Malibu. Malibu, que é um lugar maravilhoso, né? Pois é. O sul da Califórnia foi atingido por vários terremotos nas últimas semanas, incluindo um de 5.2, localizado ao sul de Bakersfield. Avisos e ordens de evacuação permanecem. Então ali o pessoal está ali de QAP. Tá de atenção, né? Estamos tendo terremotos. Nenhum deles foi prejudicial. Todos foram pequenos. Disse a sismóloga doutora Lucy Jones. Eu lembrei dessa doutora. Este é um lembrete muito bom de que o silêncio das últimas duas décadas não é nossa imagem de longo prazo, tá? Ou seja, a doutora Lucy Jones é essa aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Ela, inclusive, já deu um aviso, essa aqui, ó. E parece que é essa senhora, que é a doutora Lucy Jones. Inclusive, ela mesmo já alertou. We're learning new details about the 4.4 Mac. Vamos ver se eu consigo encontrar ela por aqui. Alguma imagem dela. Mas ela já advertiu. Não estou conseguindo encontrar a imagem dela. Mas tudo bem. E é questão de tempo que o Big One vai acontecer, tá? Mas o que me chamou a atenção... Hello, everyone. We're following... Mas o que me chamou a atenção
Essa daqui, ó, do vídeo, ó. Bem aqui da capa, tá? O que me chamou a atenção é que esses terremotos, né, que estão acontecendo são próximos àquela área que está cedendo, de Palos Verdes, tá? Eu dei uma olhadinha aqui no Google Maps e me chamou a atenção. Então, o terremoto foi bem em Malibu, né, com o epicentro em Malibu. Estou aqui diante da localização de Rancho Palos Verdes, onde está, onde a terra está cedendo. Eu vou medir a distância. E não fica tão distante assim, né? Observem que é aproximadamente 50 quilômetros seguindo uma linha reta, tá? Então, essa área está acontecendo. A geologia, ela está bem agitada, né? Então, 50 quilômetros não é tão longe assim, tá? Então, pode ser que o solo cedendo em Palos Verdes pode ser por conta também de uma preparação para um grande terremoto nessa área. Então, por isso que é importante as observações, né? Vamos ver se nesse mapa de terremotos foi registrado esse tremor. Então, vemos um aglomerado sísmico se formando bem no local do tremor, né? Temos aqui diversos tremores, né? Na área de Los Angeles, 2,2, incluindo esse de 4,7, né? Vimos ali se formando o aglomerado. E um outro aqui, ó, de 2,3. E Palos Verdes fica bem aqui no meio. Olha, fica bem aqui, tá? Painel global. Temos aqui um enxame sísmico registrado. 3,4 em Malibu, 2,6, 2,7, 2,9, 3,4, 2,4, 4,6, rebaixado mais um pouquinho, né? Vemos uma área ali, ó, 2,9. Então aquela área está tendo bastante concentração de energia, tá? Aquela área está bem agitada. Aconteceu um terremoto de 6 ou mais forte nessa área é provável. Pegando o gancho, terremoto 5,1 na África, hein? Em Guam, 14 quilômetros de profundidade. Um terremoto ali meio estranho, tá? Terremoto estranho. Terremoto intraplaca. Eu venho falando muito a respeito desse tipo de tremor, né? E ontem, tremor ali de 6,3 de magnitude. Qualquer outra informação, estarei no ar. Tá ok? Temos um outro furacão ali chegando na costa leste americana. Uma depressão bem ali na costa oeste mexicana. Uma outra tempestade ali também. Nosso planeta aí mais vivo do que nunca. Até a próxima, tchau.